Eu vou mencionar quais os pontos que eu sublinho como importantes para essa temática e depois vou nos anexos que eu fiz. Fiz três anexos que eu chamei os seguintes. Estar aqui é esplendor, simplesmente viver e ser tocados pela presença diante do mundo natural. Ah, não, tem até mais aqui. Dois olhares distintos sobre a natureza, Bachot e Tennyson. São quatro, então. Thomas Merton viveu três jornadas. Aliás, o Sibelius mencionou isso na aula passada, né? O compromisso com a tradição cristã, que, aliás, eu fiz menção a isso aqui, deixa eu ver aonde, aqui. Os grandes entusiasmos de Thomas Merton, página 159 da Vida Perdida. Lá no último parágrafo. Merton era uma pessoa que mudava de entusiasmos. Primeiro, a espiritualidade monástica medieval. Eckhart, por exemplo. Depois, os padres do deserto. O misticismo ortodoxo russo. Os índios, e aí junto com o cardenal. Os movimentos pacifistas. A defesa dos direitos civis nos Estados Unidos. A mística sufi. O budismo zen. E seja felizes para sempre, como fala minha neta. E foram felizes para sempre. Muita coisa. Muitos entusiasmos. Por isso que ele é tão... Cada vez que eu vou revendo e cada vez estou mais feliz de ter decidido dar esse curso, porque foi muito bom para mim também, né? Mas o cardenal captou aqui essa dimensão de o que foi pontuando o entusiasmo de Merton. Na mística cristã, essa gama de conexões, né? Desde a mística ortodoxa, os padres do deserto, né? a mística medieval, Eckhart e outros, né? Depois a questão latino-americana, os índios, que nós não trabalhamos aqui no curso, né? Mas que ele não escreveu sobre os índios, mas o cardenal escreveu um livro sobre os índios, que é um livro difícil, não me empolgou tanto assim, porque talvez eu não estava no momento. E tem coisas que você pega no momento e você tem que pegar depois. Mas é um livro que... O título é bonito até, o título do livro do cardenal sobre os índios. Né? Os movimentos pacifistas, que era o livro dele, A Paz na Era Pós-Cristã, que é um livro que foi proibido. Né? A Defesa dos Direitos Civis. A Mística Sufi, aqueles cursos que ele deu para os noviços, né? Desde a Mística Sufi até... ao Zen Budismo, que nós vamos ver na aula que vem, e hoje também um pouquinho. Pode entrar, à vontade. Então, as três jornadas de Merton, o compromisso com a tradição cristã, que já veio desde aquele momento que lá na biografia Montanha dos Sete Patamares, ele pergunta o que eu devo estudar do Oriente, e eles aconselham, o Brahmacharya aconselha ele a estudar a mística cristã. O encontro com a Ásia, segundo jornada, que é a final, né? E a jornada do coração interior, a mais que nós vimos tanto aqui no curso, né? O que é contemplação, o que é experiência interior, o que é integração interior para poder viver a dimensão dialogal. Então são essas três jornadas. E essa do coração foi muito trabalhada aqui. A relação mais sadia que ele vê espiritualmente falando é com a natureza. E o tema da natureza, eu estou cada vez mais encantado com esse tema, vou trazer aqui algumas coisas para vocês sobre isso. Já que falou da natureza, vamos... Nota de rodapé sobre a natureza. Primeiro, com relação à natureza, o Thomas Merton, não sei se eu falei isso em sala de aula, ele aconselhou o Suzuki, que é o mestre dele, Zen, a ler Fernando Pessoa.
Alberto Caeiro. Mas eu vi depois que Ricardo Reis também tem coisas muito bonitas, e eu fiquei sabendo de uma coisa mais linda ainda. Eu sou apaixonado pelo Renato Brás, que é um cantor, dos mais importantes cantores do Brasil hoje. Tem uma voz linda, né? Parecida com o Milton Nascimento. E o Renato Brás gravou uma canção com a letra do Ricardo Reis. É a passagem do Ricardo Reis, né? Esse como é que é? Heterônimo do Fernando Pessoa, onde ele fala que grande e nobre é sempre viver simplesmente. Segue o teu destino. Renato Brás é a canção que ele trabalha a letra do Ricardo Reis, Fernando Pessoa. Então, Thomas Merton, ele fala para o Suzuki: Suzuki, eu quero te apresentar Fernando Pessoa. O Suzuki lê Alberto Caeiro e fala para ele que os poemas apresentados têm uma grande qualidade zen. Aí eu, para variar, quando eu estou preparando aula, eu viajo e emendei para tentar tentar colocar as questões que envolvem essa temática do viver simplesmente, que é o tema nosso aqui muito forte. Umas 4 aulas, pelo menos, eu tenho trabalhado isso aqui. Estou interessado aqui em captar o Alberto Caeiro, o traço zen, que, no fundo, nos ajuda a entender Merton, porque o Merton, apaixonado pelo Caeiro, então a gente pode colocar dentro dos influxos que Merton sofreu também, a poesia, como ele é um grande entusiasta da poesia, de Fernando Pessoa também, né? O que é a semelhança entre Caeiro e o Zen? Por que é a semelhança? Eu coloquei aqui. Primeiro, despojamento. Aliás, o tema que nós vimos aqui forte no Merton. Segundo, exaltação da simplicidade das vivências. Simplicidade do viver. Terceiro, observação gratuita da realidade. Observar, como eu falei do animal na aula retrasada, né? Contemplar como peixe na água, ou viver como animal, como fala o Merton no prefácio do Cardenal. O Caeiro diz o seguinte, no Guardador de Rebanhos, que é o grande poema, tá? O essencial é saber ver. Mesma frase que falou o Henri Lessot, 7 dias antes de morrer. Descobriu o Graal, simplesmente ver. Mesma coisa que fala Teilhard de Chardin, nada é profano para quem sabe ver. Ver. O essencial é saber ver. Saber ver sem estar a pensar. De novo a diferença do humano e do animal, né? O humano pensa. E nós vamos ver aqui que eu vou trazer um mestre budista falando sobre isso, que é super legal, do discípulo que quer pensar muito, e o mestre chama a atenção, diz, não pode pensar. E o que o Caeiro fala? Para poder ver, você tem que desaprender. Que, de novo, me chama a atenção. Eu passei um texto, não para vocês, passei um texto para a Mônica e para a Carol, que são minhas orientandas, de um antropólogo. Isso aqui você vai interessar muito, o André também vai interessar muito, um antropólogo da UNB, que é um dos grandes estudiosos no Brasil do sufismo, das religiões afro, e um dos maiores defensores das cotas da universidade. Talvez isso tenha desviado ele um pouco do caminho da reflexão temática, porque ele foi muito tomado pela discussão das cotas. Mas ele escreveu um texto maravilhoso, que eu postei ontem, a indicação, onde ele fala a importância do esoterismo, com S, para a antropologia, né? E a importância da antropologia para o esoterismo. Um pouco mais ou menos isso, mas tentando mostrar a crítica que ele faz, que para nós é muito importante, para as ciências da religião,
em que medida nós que trabalhamos com a religião não conseguimos captar o objeto das nossas pesquisas. Porque a gente se exime de entrar no mundo interior do outro. Então, é um texto que eu deixo em aberto, e é um autor que eu sempre trago à baila, José Jorge Carvalho, e esse texto está gratuito e disponível na internet. É Antropologia e Esoterismo. Só que ele é super erudito, mas é gostoso de ler, mas ele tenta mostrar como é que o Brasil é ricamente marcado pela diversidade religiosa, que é um tema que eu gosto muito, e como é que o Brasil tem essa dimensão que deve ser objeto de preocupação de quem está fazendo antropologia ou ciências sociais, da religião. E às vezes, muitas coisas dos nativos escapam à observação do analista. Né? Mas voltando aqui, isso é só uma nota de rodapé. Aprendizagem que envolve desaprender as flores, as pedras e os rios não são senão estrelas, flores, pedras e rios. Todos estamos onde estamos. E aqui Suzuki, nesse texto aqui que é belíssimo, no livro Zen Psicanálise, são vários três autores, o texto do Suzuki chama-se Conferências sobre o Zen Budismo. Conferências, são uns 80 páginas. Né? Mas por que o Suzuki? Porque a maior especialista em Fernando Pessoa no Brasil, chama-se Leila Perrone Moisés, ela se encantou com Suzuki. E ela trouxe o Suzuki para a Academia de Letras, ou seja, Academia para o grupo de letras, que não, quem está em letras não vai ver Suzuki, né? Normalmente não. Mas ela, sendo de letras, estudiosa de Fernando Pessoa, ela escreveu o verbete do dicionário de Fernando Pessoa, que é o último verbete, um dicionário de quase 1000 páginas, que eu comprei na época, está caríssimo hoje, porque, né, tem uns 4 anos quando eu comprei, o último verbete é Zen. E é belíssimo esse verbete da Leila Perrone Moisés. Eu acho ela fantástica, essa autora. Fantástica. E ela, então, ela traz o Suzuki e faz a comparação do Suzuki com o Fernando Pessoa, com o Caeiro, para mostrar. E cita o Merton. Nesse verbete, ela cita o Merton. E fala, o Merton mostrou ao Suzuki o Caeiro, e o Caeiro reconheceu a qualidade zen dos poemas de Merton, os poemas de Caeiro. É. O Suzuki fala o seguinte, nesse texto aqui, que é citado pela Leila Perrone Moisés, tá? Mudam as estações, o céu manda à terra chuva ou neve, a terra de vez em quando estremece, como agora há pouco, né? Rolam as ondas, e tem rolado as ondas, né? Cintilam as estrelas, cada qual segue sua vontade. Bom, esses dois olhares, Zen e Suzuki e Caeiro, esses dois olhares buscam fazer o quê? Buscam trazer o ser humano, que somos nós, para o seu cotidiano mais elementar. O cotidiano mais elementar. Para o encantamento diante do mundo. Como diz o Caeiro, a expressão do Caeiro, a espantosa realidade das coisas. Ou das coisas, né? Espantosa realidade das coisas. Né? Trazer o humano de volta ao ritmo do cotidiano. Aí, citando aqui de novo o Suzuki, ou não sei se é Suzuki ou se é o Caeiro, você vai me saber se eu botei aqui.
um oteiro, uma é o caieiro, um oteiro, uma janela, uma cadeira predileta, as árvores que dão fruto à sua hora, o rio que corre sempre igual, a chuva, quando a chuva é precisa, as estações que se revezam. Lembra quando eu falei do filme Grande Silêncio para vocês, né? Que o diretor põe todo mundo para ver isso, para ver a cadeira, para ver a bacia, para ver o riacho, para ver o vento dos pinheiros, coisa que a gente não vê. Por isso que eu vou a segunda citação que eu vou fazer de notas de rodapé vai puxar para isso, dos haikai. Tudo isso sem pensar muito. Se você pensar muito, atrapalha. E eu estou aqui na academia falando para vocês. Né? Mas apenas com o intuito de viver gratuitamente. Aí vem o Ricardo Reis. Por quê? Grande e nobre é sempre viver simplesmente. Viver simplesmente é a palavra que eu estou querendo usar muito aqui no curso, né? Simplesmente viver. O mundo não foi feito para ser pensado, viu, Álvaro? Mas a gente pensa. É igual falar assim, o Zen é o silêncio por excelência, mas o Haikai é palavra. Então, sim, tem muito Haikai. É, quase palavras, é, até isso, está certo. Né? Mas estou falando que, os autores brincam, pois é, o Zen fala tanto em silêncio, mas tem muito Haikai, que são palavras, mas são palavras... São palavras silenciosas. Aqui estão voltando, né? O mundo não foi feito para ser pensado, mas para ser contemplado e amado. Aqui entro com Caetano Veloso. O mundo foi feito para você entrar em acordo com ele. Acordo com ele. Né? Que é pensar, diz que é pensar, diz o Alberto Caeiro, famosa frase dele, né? Pensar é estar doente dos olhos. Olha que frase. Pensar é estar doente dos olhos. Ou seja, quem pensa muito não consegue ver bem. Você liga com José Jorge de Carvalho, quando ele fala, nossas ciências sociais, elas têm a grande pretensão, ou as filosofias da religião, a grande pretensão de entender o fenômeno religioso. Pensar o fenômeno religioso. A teologia também, né? Pensar, mas não ver. Então, simplesmente ver é o que falou quem já viu nos meus cursos de diálogo, Henri Lesseau, Abhisthitananda, né? Gente, eu me penei aqui, saí da França, fui para a Índia, me iniciei no Bhagavad Gita, em todas os Vedas e tudo mais, e só no fim da vida, depois do acidente cardíaco, fui descobrir que basta abrir os olhos. Ver sem hesitar, deixar-se tocar pelo que há de imediato nas coisas. Isso aí é um pouco que a gente chama de consciência prajna no Zen Budismo, tá? Consciência prajna quebra sujeito e objeto. Quando João Lacruz fala assim, meu amado, as montanhas. Isso é consciência prajna. P-R-A-J-N-A. Para quem fez meu curso de Zen Budismo. Bom, mas voltando aqui, a segunda passar, essa aqui é maravilhosa. Só estou falando dos anexos que eu estou fazendo para a aula de hoje. Sempre ligado aí, simplesmente viver, tá? De novo, volta aquela nossa aula, que, e eu citando o poema desse cara que estou super ligado atualmente, que é o Ricardo Renato Rezende. O poema, eu não vou ler de novo. Lembra? O poema que ele fala que chama Águas Além da Mente. Que lá pelas tantas ele fala assim, me lembro de uma vez estar ao lado de um lago e sentir desejo de ser ele. Já teve esse desejo? Já? De ser um lago. É interessante. Né? Aí, e ele conclui, né, o Renato Rezende. E eu estou dialogando com o Renato Rezende, tem duas semanas por e-mail, né, sobre esse poema, só sobre esse poema dele. Esse poema. E ele foi um peregrino, largou tudo, foi para o mosteiro, viveu no mosteiro, depois voltou e hoje é poeta, né, tradutor. Né.
mas tem uma experiência de peregrino, de buscador imensa, imensa, né? E o livro mais importante dele, onde está esse poema, não se acha para vender, chama-se Aura. É um dos livros mais, de poesia mais lindos que eu li recentemente, né? E tem esse poema diferente. Aí ele fala assim, né? Me lembro de uma vez estar ao lado de um lago e sentir desejo de ser ele. Me lembro de sentir-me excluído da natureza. Isso é que eu quero chamar a atenção aqui. Nós estamos excluídos da natureza. Essa é a convicção que eu tenho mais forte cada vez mais. Quando eu citei aqui outras vezes autores, quando falam, né? Quando nós dizemos nós, a natureza nunca está presente. Quando você corta as árvores, derruba as florestas, essa consciência da ruptura está clara, evidente. Né? Uma vez colocado o poema do Ricardo, do Renato Rezende, eu fui a um autor que eu acho dos mais brilhantes, não sei se vocês conhecem, se não conhecerem, conheçam, chamado Otávio Paz. Dois livros. Aqui eu botei só um, mas são dois. Um é O Arco e a Lira, que vocês encontram com preços muito bons, da Kozak Naif. Esse é um livro precioso, preciosíssimo para quem quer trabalhar mística, literatura, poesia. E ele pega Heidegger, o Otávio Paz, e comenta Heidegger sobre duas questões. Primeira questão, a partir de Heidegger, ele comenta o que é você estar diante da presença de alguém que você ama. Sublinha, Heidegger sublinha a alegria que suscita a experiência de estar diante da presença do ser amado. Uma presença que abre acesso, não à revelação do ser amado, que abre acesso à presença de nós mesmos. Heidegger. Né? O que ocorre, eu pergunto, né? Aqui eu cito o Otávio Paz. Ficamos sem chão. Aí que eu estou lembrando também daquela passagem que eu falei para vocês do monge trapista Luke, quando a moça de marroquina perguntou, o que é amar, monge? Aí ele, é isso aqui, né? Ficamos sem chão, só que quem está citando aqui é o Otávio Paz. Ficamos sem palavras, a alegria nos corta a respiração, tudo se mobiliza no meio do salto no vazio. De novo o vazio do Caieiro aí, tá? O mundo impenetrável, ininteligível, inominável, caindo pesadamente sobre si, de repente se levanta, sobe, voa ao encontro da presença. Está imantado por uns olhos, suspenso num misterioso equilíbrio. Diante do mundo natural, aí a natureza, quer dizer, você tem a experiência do amor, diz o Otávio Paz, e você tem a experiência da natureza. O que é estar diante da natureza? Você pode ter a mesma experiência, embora o Heschel fala que nós perdemos a capacidade de nos maravilharmos diante da natureza. Os amados também estão perdendo, né? Também estão perdendo a capacidade de admiração. Mas são os dois elementos, né? Diante do mundo natural, também podemos ser tocados pela experiência da presença. Diante de uma cachoeira, diante de uma árvore. Ou como diz Thomas Merton no seu diário, apenas estar presente. Essa frase nós falamos na aula retrasada, né? Apenas, quando ele está no eremitério, ele fala assim, eu quero apenas estar presente. E esse estar presente também não tem meditação, reflexão. Estar presente, né? Esse sentimento de deixar-se habitar pelo mundo, quem viu minha aula passada, a minha aula de segunda-feira do Massignon, quando o Massignon fala deixar-se habitar pelo outro, hospedar, deixar-se hospedar pelo outro, é a mesma coisa. Só que aqui é deixar-se hospedar pela natureza, pelo mundo natural. Só que isso é um processo, isso que é a reflexão que eu faço, né? Não é assim. Você não se admira assim. É um processo de interior, é um processo espiritual, é um processo de ascese, sei lá, para você chegar a esse ponto.
Esse sentimento, então, de deixar-se habitar pelo mundo, né, ele é processual, lento, como falam os historiadores, né, longa duração, média duração. A gente queria que fosse média, mas quando você vê aquele grande especialista de natureza na Amazônia, Antônio Nobre, ele não causa sensibilidade tanto, né? Ele, não, ele falando o que nós estamos fazendo com a Amazônia, né? Qual a repercussão que isso vai ter. Aí vem Otávio Paz. Otávio Paz, no Arco e a Lira. Fala, a nossa relação com a natureza também tem a dialética, tem uma dialética. Eu acho que, no fundo, o nosso curso aqui, o que é que faz? É processar a dialética. Tentar entender uma coisa tão difícil para saber que nós somos rio, que nós somos, né? Que nós somos, né? Nós é índio, né? Quer dizer, essa imagem, né? Quer dizer, esse é um processo, né? Aí o Otávio Paz fala: diante do mar, ou diante de uma montanha, perdidos entre as árvores de um bosque ou na entrada de um vale que se estende aos nossos pés, nossa primeira sensação é de estranheza ou separação. Quer dizer, é o que o Renato Rezende fala: sinto-me excluído da natureza. Você olha e fala assim: isso não faz parte de mim. Portanto, eu posso me arvorar de levar a sério o que o livro do Gênesis me ensinou, né? Dominai todas as coisas, que é terrível, né? Explorai, derrubai todas as coisas para a glória do humano, do antropoceno, né? Um pouco isso. Então, é estranheza. Seu primeiro contato é estranheza. Ainda mais para quem não está, eu fico impressionado que eu moro num condomínio que tem muitas árvores, as pessoas detestam árvores. Todos os moradores detestam árvores, porque cai na calha, porque o galho pode cair no carro, porque eu só recebo ataque. Você plantou o pau-brasil no passeio, não pode, porque vai atrapalhar, não sei o quê. É só estranhamento. Então, o estranhamento está no fato, né? Nós nos sentimos diversos. Eu estou citando aqui o Otávio Paz. Eu botei diversos em maiúscula, né? Nós somos diversos disso, né? Distintos. O mundo natural se apresenta como algo alheio, possuidor de uma existência própria, ou seja, não tem consciência prajna, é relação sujeito-objeto e de estranhamento. Sujeito-objeto. Esse distanciamento se transforma logo em quê? Em hostilidade. É claro. É a mesma coisa quando o Lévi-Strauss fala: o sentimento do ser humano de ser excepcional acaba em hostilidade contra os não humanos. Cada galho de árvore fala uma linguagem que não entendemos. É isso. Corta, né? Cada matagal, em cada matagal, dois olhos que nos espiam. Criaturas desconhecidas nos ameaçam ou escarnecem de nós. Aí o Otávio Paz vai mais longe e fala assim: também pode acontecer o contrário. A natureza se recolhe em si mesma e o mar se enrola e desenrola à nossa frente, com indiferença. As rochas se tornam ainda mais compactas e impenetráveis, o deserto mais vazio e insondável. Não somos nada diante de tanta existência fechada em si mesma. Aí que vem o passo da mística do Otávio Paz, que é lindo essa passagem dele. Fala o seguinte: e desse sentir-nos nada, passamos se a contemplação se prolonga. Aí eu adorei isso. Quer dizer, se a contemplação se prolonga, você pode mudar o olhar. Por isso que a importância da contemplação. Por isso da importância do trabalho interior. Quer dizer, se você, que antes estranha, deixar-se levar pelo tempo desacelerado da contemplação, você pode mudar o olhar.
Aí o que o Otávio Paz fala? O pânico não nos embarga. O ritmo do mar se adapta ao compasso do nosso sangue. O silêncio das pedras é o nosso silêncio. Andar nas areias, caminhar pela extensão da nossa consciência ilimitada como elas, os sons do bosque nos aludem. Os sons do bosque. Isso é como o Merton falou, né? Várias vezes eu rezo os salmos é com o vento no bosque, né? É o vento que me traz os salmos, né? Aí vem o Otávio Paz. Todos nós fazemos parte de tudo. É isso. Todos nós fazemos parte de tudo. O ser emerge do nada. O mesmo ritmo nos move. O mesmo silêncio nos rodeia. Até os objetos se animam e, como diz com beleza, quem que vai citar? O Buzon, que é outro japonês que faz haikai. Nessas horas, só o haikai. Ele cita o haikai, que é o seguinte. Diante dos crisântemos brancos, as tesouras vacilam um instante. Buzon, né? Diante dos crisântemos brancos, as tesouras vacilam um instante. Esse instante revela a unidade do ser. Tudo está quieto, tudo em movimento. A morte não é algo à parte. Por isso que eu falo, depois da morte também não é algo à parte. Essa é a minha tese hoje, tá? Escatológica, né? O depois da morte não é algo à parte. É algo sintonizado. Quando você fala que é pó de estrelas ou que você vai ser abraçado pela mãe, né? Que não há uma ressurreição individual, um pós-morte individual, mas há uma integração no caldo do cosmos, é uma coisa nova, mas interessante para a escatologia. A revelação do nosso nada nos leva à criação do ser. Arremessado no nada, o homem se cria diante dele. Otávio Paz. Essa é a segunda nota de rodapé. E a terceira nota de rodapé, essa é muito legal. Suzuki. Ele abre o artigo dele, ele abre o artigo dele em torno do tema da natureza, de novo o tema da natureza, que é o tema nosso, né? É o canto das coisas. Canto das coisas. O Suzuki pega dois poemas. O inglês eu vou pedir você falar para mim, porque eu não sou bom para falar inglês, não. Pega dois poemas. Um é um haikai, não de Buzon, mas um haikai de Basho, que é o grande nome dos haikais japoneses, né? Do século XVII. E um poema de Tennyson, ocidental. Primeiro poema haikai, que é o seguinte. Quando olho atentamente, vejo florir a Nazuna ao pé da sebe. Esse é o haikai. Em japonês seria Yoku mireba Nazuna hana saku kakini kana. Só que interessante que esse kana é o nosso ponto de interrogação, por isso que dá 15 sílabas e não 17. Porque kana, duas, né? Só que o kana é o que o japonês coloca para expressar essa admiração, esse ó do Ryuki, né? Ó! Então ele põe kana. Então aí o Suzuki explicou isso de forma interessante para mostrar que o kana é admiração diante da flor, a pequena flor, né? Da Nazuna. É provável que esse poeta Basho, que é um peregrino, o Basho foi sempre um peregrino, né? Japonês, ao caminhar por uma estrada do campo, e aí lembra o Heidegger também, no caminho do campo, tivesse deparado com essa flor, ali, escondida, e aquilo ali, para ele, foi um evento, um acontecimento. Né? Alguma coisa, essa aqui é o Suzuki, né? Alguma coisa quase desprezada junto à sebe. Se aproximou com atenção. Isso aqui eu quero chamar, eu quero focar na expressão atenção, que é importante para a mística, né?
atenção, quer dizer, quando olho atentamente, Yoko Mireba, olhar atento, se dá conta de que era uma planta silvestre, insignificante aos olhares daqueles que ali passavam. Ninguém se depara. Mas aquela florzinha chamou-lhe a atenção. Mas o oriental tem uma coisa, a gente vê pelo cinema oriental, né? Pelos poemas orientais, tem uma coisa com a natureza que nós não temos, talvez, tão forte, né? Sem dúvida. E o Suzuki, ele pesa nessa tinta, né? Os orientais amam tanto a natureza que se identificam com ela, sentem todas as pulsações que lhes repercutem, que percutem nas veias. E o poeta se deu conta daquela plantinha indefesa, é uma expressão que eu uso aqui, muito interessante, de um artigo do Clodovis Boff, que ele fala uma florzinha indefesa, para falar das comunidades no Brasil, pequenas comunidades. Mas então eu gosto dessa expressão. Uma florzinha indefesa, inocente, despretensiosa, né? Ali perdida no campo. Né? E ele a admira como um poeta sabe ler em cada pétala o mais profundo mistério da vida ou do ser, que me lembra o poema do Manuel Bandeira sobre a rosa. Né? Aquele poema também é muito forte. Para aqueles que se deixam penetrar pelo espírito místico ou poético, fica mais fácil perceber como baixou, que até numa haste de relva se veste, há qualquer coisa que transcende todos os sentimentos humanos. As pequenas coisas, ou mesmo as flores murchas, né, que passam, é capaz de perceber qualquer coisa que transcende os sentimentos humanos baixos. Baixos é o termo. Sentimentos humanos triviais, comuns, né, venais. É. Já o poeta ocidental, flor no muro fendilhado, eu te arranco das fendas, seguro-te aqui com raiz e tudo, em minha mão. É um poema. E o Suzuki, para quê? Pegou esse poema e comparou com o Bachot. A perspectiva, diz o Suzuki, é outra. Você colhe a flor, tira ela do lugar, segura na mão, com raiz e tudo. A diferença entre os dois é que Bachot não colhe a flor. Ele limita-se a contemplá-la. Tennyson é mais ativo. Segura, separa do chão que ela pertence, não a deixa em paz. Precisa arrancá-la do muro fendido com raiz e tudo, o que significa que a flor terá que morrer. Não lhe interessa aparentemente o destino dela. São duas visões. São duas visões. Essa é a terceira, a segunda, terceiro? Terceira, né? Nota de rodapé. Diz. Pois é. Onde ela. Ah, que beleza, baixa isso para mim. Não, que é legal, essa imagem é linda, porque eu acho estranho essa imagem, né, do arrancar, né? Para celebrar. Diz. Não, mas essa do Bachot é impressionante. Como é que é? Repete. As flores, onde elas estão, eu dedico aos mortos. Olha que beleza. Essa é uma grande. Vê isso para mim, passa para mim. Está naquele biografia do Leminski que fez Bachot. Ah, então tá ótimo. É. Não, então o Leminski é fácil. Pelo Leminski eu chego lá. Bom, voltando aqui. De novo, mesmo tema. Simplesmente viver. Tudo aí em função do canto das coisas. Quando o mestre Dogen, que vocês não conhecem, que vocês não fizeram o curso de mística Zen, que é o meu mestre, grande mestre, quando o Dogen fala que cada instante é um instante de plenitude, cada instante é um instante de plenitude. E quando o Rilke fala estar aqui é esplendor,
na oitava elegia, no sétimo. Estar aqui é um esplendor. Ou melhor, estar aqui é esplendor. Eles estão sublinhando os dois, perdeu? Os dois estão sublinhando o quê? A importância do presente. Aí, de novo, o nosso tema do habitar de amanhã, né? O presente no Zen budismo, ele é contínuo. É um eterno presente que fala? Não sei. Não, eu sei, mas a impermanência é o segundo modo de habitar. O terceiro modo é total impermanência. Mas é o presente forte. É um instante. Né? E a força, aí que vem, a força de tal, diz o Suzuki. A força de tal que anima cada passo do cotidiano. Aí eu peguei um livrinho que eu tenho lá em casa, dos clássicos do Zen Budismo, do autor do século XIII, chamado Wu Men. O livro chama Passar Sem Porta. Título do livro. Né? Passar Sem Porta. E a frase é a seguinte: o coração cotidiano é o caminho. São três, você pode colocar as três juntas, né? Cada instante é um instante de plenitude, estar aqui é esplendor e o coração cotidiano é o caminho. Quando você fala o coração cotidiano é o caminho, você está falando o caminho é o cotidiano. Então você vai falar, vai pensar em além-morte, nirvana, como outra realidade, não. O caminho é o samsara. O caminho é o samsara. Para exemplificar isso, Suzuki, de novo no livro que eu estou trazendo aqui para vocês, né? Esse aqui, sumiu, está aqui, Zen e Psicanálise, ele relata uma história tradicional envolvendo um grande mestre Zen chamado Dogo, do oitavo século. As histórias Zen são magníficas, viu? Se eu tivesse tempo da minha vida, eu me tornava Zen, mas não tenho muito, fico cristão tranquilo. Zen, as histórias Zen são magníficas, né? São muito lindas. Ah, tem muita história cristã bonita também. Né? É, o mestre Dogo... Paulo, você sim, mas estou brincando, isso é brincadeira que eu faço. Né? Sou um brincalhão. É, um dos seus discípulos, do Dogo, reage ao mestre. Depois de ter ficado em pé, você imagina você ficar em pé do lado do seu mestre um tempão, querendo algum ensinamento, e o cara não fala nada, segundo ele. Né? Depois de ficar um tempão em pé diante do mestre, sem que recebesse nenhum ensinamento específico. Aí o cara fala, pô, é demais, né? Aí fala para o mestre, tenho estado convosco durante tanto tempo, mas não recebi instrução nenhuma. Por quê? Tende a bondade de aconselhar-me. Aí o mestre, Dogo, reage e diz, ora essa! Tenho te dado instruções sobre Zen desde que viesse ter comigo. E o discípulo retrucou, mas fazei-me o favor de dizer que instruções foram essas. E o mestre respondeu, quando me vês pela manhã, saúdas-me, e eu te retribuo a saudação. Quando me trazes a refeição matutina, aceito-a agradecido. Onde é que não chamo tua atenção para a essência da mente? Embaralhado, aí que vai chegar o nosso tema, embaralhado, o discípulo busca decifrar o sentido contido nas palavras do mestre. Mas veio interrompido logo pelo mestre, que diz, logo que começas a pensar numa coisa, ela deixa de ser. Precisas vê-la imediatamente, sem raciocinar, sem hesitar. De novo aqui o hesitar, que é uma palavra que eu estou descobrindo recentemente, que é linda, né? Sem hesitar. O mestre fala. E as palavras do mestre acenderam, então, no discípulo a chispa reveladora.
Aí Suzuki comenta a história. E é interessante, que eu quero chamar a atenção, porque o Suzuki é muito atacado na academia hoje, na ciência da religião mesmo. Muito atacado. E eu estou bravo com isso. Porque é atacado porque falo que ele não é um... Ele é mais um psicologizador do Zen. Ele perde as raízes originais da China, mas que não é correto, né? Mas aí eu tenho outros meus autores, entre os quais alguns autores da escola de Kyoto, que falam que o mais importante do Suzuki não é tanto o que ele escreve, é a presença dele. Mas eu cada vez vejo que os textos são lindos, né? São reflexões de uma riqueza impressionante. E os mais sérios mestres, que não são necessariamente os scholars, os problemas são os scholars, são os estudiosos, PhDs, né? que criam essa embaralho com o Suzuki, né? A respeito de Suzuki. Né? Mas vamos lá. Ele vai falar sobre... É claro, isso é consciência prajna também. Consciência prajna quebra a dualidade sujeito-objeto. Né? Mas ele vai falar... do não nascido. Não nascido. Que talvez poderia ser identificado com essa consciência pré-metafísica. Quando Eckhart fala... voltar para onde você era antes de ter sido, o que você era antes de ser. Né? É difícil falar sobre isso, né? E tem um dos autores que a gente está estudando aqui no nosso programa, e nas orientações, que é o José Carlos Michelatos, que fala dos modos de habitar o humano. Né? O modo metafísico, o modo existencial e o modo luminoso. Mas antes do metafísico, tem o pré-metafísico, que é o antes de você acontecer. Né? O Suzuki fala, só se adquire, ou seja, na medida em que são considerados em si mesmos, nossa mente cotidiana, nossa experiência diária ou nossos atos instintivos não têm valor, só adquirem valor, quando relacionados ao não nascido ou ao que denominei inconsciente cósmico. Aí está uma pista interessante. Tá? A pista interessante. Mas só para concluir a minha nota. O que, que é esse modo cotidiano? Isso aqui eu já falei aqui várias vezes, aí eu, o Suzuki falando, tá? Chamam... mondo. O que é mondo? Mondo é pergunta e resposta. É uma lógica do discípulo do mestre. Mondo. Você trabalha com essas perguntas e respostas. Né? Que, aliás, é um método que o Libani, meu orientador, utiliza com os alunos de mestrado também. Pergunta e resposta. Né? Interessante. O esclarecimento vem com esse mondo, com esse ensinamento. Ao lhe perguntar um monge o que significava a nossa mente cotidiana, o mestre respondeu, quando tenho fome, como? Quando estou cansado, durmo. Com toda essa reflexão, Suzuki buscou mostrar a importância essencial dos fatos corriqueiros na nossa experiência diária. Por exemplo, ouvir o pássaro cantar, a beleza de uma flor, tudo isso revela a presença interior do não nascido. Olha o ponto virgem aí, tá? Interessante, né? Olha o ponto virgem do Merton, né? E conclui sublinhando que não pode haver satori, não pode haver revelação, despertar, fora dessa experiência cotidiana. Isso é que é mais forte para mim dessa reflexão. Não pode haver satori fora dessa experiência cotidiana. Nirvana e samsara. Quer dizer, não pode haver céu fora da terra. Não pode haver eternidade fora do tempo. Tudo isso tem repercussões para a teologia fortíssimas. Né? Não pode haver morte desligada do tempo. Quer dizer, então, no fundo, não é... Quer dizer, a morte é vida, né? Nesse sentido, né? Porque uma coisa puxa a outra, essas discussões todas puxam. Isso está puxando a partir do Merton, né, para entender o que é essa imagem do simplesmente viver.
Isso tudo aí para refletir essa temática do canto das coisas. E eu acho que o Merton captou isso. E os dois livros que a gente puxou para essa aula de hoje, para vocês lerem, né? Tanto o Vida Perdida, que é o Cardenal falando do Merton, explicando o que, que é, e o Cardenal identificou o Merton como sendo um método zen de contemplação, né? E captou muito bem isso, né? Aqui é legal também essa coisa na página 133 do Ernesto Cardenal, que vocês têm aí. Coloquei o título aqui para mim, no meu texto, no livro. Eu coloquei aqui o Canto da Madrugada. Que, no fundo, ele fala, né? Como até às 4 da manhã era o ofício da Laudes, já alegre, louvando a Deus com a criação inteira, sol, lua, neve, árvores, pássaros, peixes, dragões, incorporando ao coro todo o cosmos. E esses salmos, no verão, coincidiam com o despertar dos pássaros, que cantavam tão alto que se ouvia lá dentro, apesar das vozes e do órgão. Olha que coisa bonita, né? Você vê o que é a sensibilidade que incorpora o cosmos, o canto cósmico, que vai ser o título do livro que ele vai escrever depois, né? Mas que esse é muito Merton, quer dizer, é um Merton sobre o Cardenal. Quando o Merton fala, que eu também coloquei muito no meu fichamento, né? O que eu faço é viver, como eu rezo é respirar. Olha que coisa forte, está lá na página 279 do Merton na Intimidade, né? Como eu rezo é respirar. Hoje, Pai, esse céu azul te louva, as flores verdes alaranjadas das árvores te louvam. Pai, rogo-te que me guardes nesse silêncio para que aprenda dele a palavra da tua paz. As árvores te amam, os lírios estão proclamando que te amam. Aí vai, o tempo todo o Merton falando disso, né? Aqui em cima, lá no eremitério, aqui em cima das matas, vê-se o Novo Testamento. Olha que coisa impressionante. Você vê o Novo Testamento nas matas, né? Página 279 do diário. Os salmos crescem por si mesmos. Olha que coisa louca. Os salmos crescem no meio das matas, né? Brotam das matas, das bananeiras. As bananeiras é um tema especial, né? Muito querido por Baixô. Ele reflete muito sobre as bananeiras. Bananeira, é Baixô, justamente. Né? Baixô, bananeira. E o Merton também fala, inclusive fala, Merton, o Cardenal, ele fala como aquela bananeira que não dá cacho, o celibato, né? Aquela bananeira murcha que não dá cacho, que tem lá perto da minha cabana. Né? O Cardenal, violentamente falando, né? Compara com a bananeira murcha. Bom, daí ele fala, casei-me com o silêncio da floresta. Aí vai tantas reflexões que, no fundo, vão ser aprofundadas por Merton no que ele chama de trabalho de cela, que falou o Cimbelli na aula passada. O trabalho de cela é um pouco... O trabalho de cela é aquilo que o Otávio Paz vai chamar de... Se a contemplação se prolonga, isso é trabalho de cela. Quer dizer, se a contemplação se prolonga, o trabalho de cela te ajuda a você perceber a natureza de forma diferente. Ou seja, manter sempre a mente em estado de fluência, pois quando a fluência se detém em algum ponto, isso significa que o fluxo está interrompido. E a interrupção é nociva ao bem-estar da mente. No caso do espadachim, significa morte. O matiz efetivo escurece. O espelho do prajna primário do homem obstrui a atividade nativa. Então, no fundo, fala, o que o espadachim faz? Todo o trabalho do espadachim é inconsciente. Não pode ser consciente. Aqui, segundo os samurais, né? Não sei se tal sentido poderia denominar-se o sexto sentido ou uma espécie de telepatia, caindo, portanto, no domínio da chamada parapsicologia. Uma coisa, ao menos, desejo mencionar, é que os filósofos do manejo da espada atribuem esse sentido adquirido pelo esgrimidor
ao trabalho do inconsciente, despertado, quando ele atinge um estado de desprendimento da não-mente. Dizem eles que o homem treinado no mais alto grau da arte já não tem consciência relativa comum em que percebe estar empenhado numa luta de vida ou morte, pois quando ocorre esse treinamento, sua mente é como um espelho em que se refletem os pensamentos que passam pela mente do adversário e ele sabe incontinenti onde e como golpeá-lo. Sua espada se move mecanicamente, sozinha contra um oponente que não consegue defender-se porque ela cai sobre o lugar que o oponente não está defendendo. Disse assim que o inconsciente do duelista é o resultado do desprendimento e que, estando de acordo com a razão do céu e da terra, põe abaixo tudo o que é contrário a essa razão. A vitória na corrida ou no duelo de perícias do manejo da espada não sorri ao mais rápido, nem ao mais forte, nem ao mais habilidoso, mas aquele cuja mente está desprendida. Impressionante. Então, no fundo, aí vem, eu coloco o trabalho de Sela, coloco a solidão sonora, que eu já falei nas outras aulas, né? Que é justamente esse estar habitado pela realidade do todo, né? E o tema do budismo, que é o tema que a gente vai ver, já vimos um pouco hoje, que a gente vai ver na aula que vem.